as virgens ouvirem, o noivo está vindo aí. A voz do arcanjo então vai soar pra convidar. É o dia da igreja subir. O noivo está vindo aí. As portas e portões eternos se abrirão. Quem poderá contar a multidão cantando com voz de júbilo em Sião? O universo inteiro ouvirá a noiva do Cordeiro ao adorar. Somando-se a voz dos anjos a cantar. Ele é santo, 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 meu Salvador. Ele é lindo, ele é lindo, ele é lindo, ele é lindo, ele é lindo. Jesus voltou. Ele é santo, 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 meu Salvador. Vamos buscar.